Sidedam Filipina nang ida honaran Arnolfo Erni atev zer hateten ni honi familia ma Timor Leste ho di salva sirne vida tamba ia sirne rain hetan persegisaun ho si governo Filipina. Because I am being persecuted tamba ia haunian rain kasi ia Filipinas how hetan persegisaun ho si governo tam how penjahe fatin rumah neve seguro bahaw. Então, ele foi a proteção. Então, ao Rio Timor-Leste, também Timor-Leste, nação ira, libertando as direitos humanos. E é levado em Filipinas, que busca do Pohoha. Really out to kill me. Arnolfo Erni, a TVZR Hatutan, ni rejeita a informação nebe espalha e a Filipina, condena nia a nação terrorista. Also, Nunemos Secretaria de Justiça Filipinas, acá tau naran ida mayao, nesa terrorista. Agora, se eu ensai tabel e bolo terrorista, ema uma terrorista, se nia na ia caso uma, ia tribunal. La hoste bolo terrorista, mebe Secretaria de Justiça, hao ona, guatira, hanesan haune, ia hao ona criminal. Mas que hao ia caso uma mas há uma certa altura um crime mesmo que ela investigação ira bahar lá ia boa tira calma ia azul uma ia tribunal mas é bolona há uma certa crime não subida e ira nem o insight da beleza da justiça ira nem o insight da beleza da proteção de direitos humanos tamba nem a cau efetiva cau é da perseguição politicamente rights. And it is really political persecution. Sidedam Filipina ne honi familia hamutuk emana insanulu resintolu, ma iha Timor Leste ho avion zet privado, tun iha aeroport internasional Nicolo Lobato iha loron rua nulu resinghitu fulan abril, tina ring rua nulu resintolu. John Carlos Marito da Costa, GMN.